Salve, moçada, beleza? Vamos então trabalhar alguns contos machadianos, alguns contos de Machado e Assis, né? Entramos nesse escritor recentemente com Dom Casmurro, né, no realismo. Então, nada mais justo que trabalhar alguns contos machadianos, tá? Mais tarde vou gravar um vídeo chamado Várias Histórias de Machado e Assis, que é um livro só de contos machadianos, tá? Mas nosso objetivo agora é trabalhar alguns contos em especial. Iniciando por a cartomante de Machado de Assis. Temos aqui três personagens. Essa imagem o Borbinha retirou do Google, mas eu não queria usar essa imagem. Vamos usar esta imagem. Ah! Temos então um triângulo amoroso, uma situação de tragédia? Sim, moçada, sim, com certeza. Reparem nessa imagem aqui que nós temos três personagens. Quem que você acha que é o mais velho? Obviamente que é a Rita. Uhum. Afinal, Camilo e Vilela têm a mesma idade. Por falar nisso, o Vilela ele acaba sendo um pouquinho mais novo que o Camilo. Vamos lá. Gente, o Vilela, esse cara aqui, ele é um rapaz que, vamos imaginar assim, super amigos os dois do ensino médio, estudaram juntos, bem felizes, e de repente terminamos o terceirão, vamos fazer o que na nossa vida? Seremos um desempregado de sucesso? Mais ou menos. O nosso amigo Vilela não perdeu tempo não, fez um vestibular e foi estudar lá em Portugal direito, lá em Coimbra. Enquanto o nosso amigo Camilo ficou no Rio de Janeiro, nas praias, curtição, vida boa e segue o baile. Cara, a mãe dele não aceitou que meu filho virasse um jaguara, um safado, um desempregado. E fez o quê? Fez com que se pia, vai estudar, pia? Não quero. Então tá, então você não quer estudar? Não. Então você vai trabalhar. Ah, não quero. Então a mãe achou um jeito dele trabalhar num concurso, de uma prefeitura, digamos assim. Então ele era concursado, vida boa, batia o cartão, tudo mais, não precisava ficar gravando videoaula em casa, no quarto, minha filha, coisa e tal. Continuamos. E aí o que aconteceu, moçada? Ele tava lá, de boas, enquanto o nosso amigo Vilela estudando, se matando. Enquanto ele estudava, né, ele arranjou uma namorada, uma crush, aqui está ela. O nome dela, Rita. Rita, Rita... Enfim, namorava a Rita, beleza? Gente, a Rita era mais velha que ele, por isso ele optou por esse visual um pouco mais maduro. Não é só por isso não, tá? Ele também era um advogado. Você consegue vou chamar um advogado pra defender minha causa. Eu escolhi um piazão na rua. Daí, pode crer, tamo junto, meu irmão. Sem chance, né, moçada? Temos que ter um advogado ostentação, né? Ai, ai. Um advogado ostentação. Um advogado barbichinha, né? Bengalinho. Uma roupa de velho e tal. Pra mostrar sabedoria, né? E também porque era casado. Ele casou, sim, ele casou com a Rita. Casou, mandou convite e tudo mais, enfim, pro amigo morar no Rio de Janeiro. Eles conversavam por cartas, moçada, conversavam por cartas. Ele dizia, cara, arranjei uma mina aqui, tô namorando, cara, vou casar. E o amigo dele, cara, que massa, pô, que legal. E essa foi a conversa entre eles. Bem, como é que começa esse livro? Não começa desse jeito, não. Eu estou apresentando para vocês os personagens. Como que começa essa história? Assim. Rita estava rindo com Camilo. E ela dizia, ria, ria, os homens são assim mesmo, não presta. Hã? Essa jaguarada. Hã? Gente, por que ele tá rindo? Porque ela havia consultado uma cartomante pra saber se ele, Camilo, gostava dela ainda. Hã? Cara, qual é a tua reação se você soubesse hoje que uma menina da tua sala mandou o teu nome mais a palavra beijo para 48022, pagou R$4 mais impostos para saber se você é o crush dela. Cara, você fica se achando, né, meu irmão? Você fica tipo, nossa, cara, a mina tá finzão de mim. Tá muito estranha essa conversa. Professor, você não falou que ela é a esposa de Camilo? Ela é a esposa de Vilela? Sim, você, ela é a esposa de Vilela. Tá rolando uma traição? É, moçada. Começa assim o livro. Agora vamos explicar quem é que são esses personagens. Veja que Machado de Assis começa com o fervo, cara. Com o clima, com o agito. É assim que fica massa. Com
o conto, né? Era uma vez, numa vila encantada. Ah, dá licença, cara. Começamos com o fervo, agora você tá entendendo o que tá acontecendo. Manja? Pois bem, o nosso casalzinho aqui resolveu morar no Rio de Janeiro, voltar para o Brasil, né? Quando chegam, os dois amigos se olham com ternura. Cara, um abraço caloroso, os dois se olham. Sabe quando você é um amigo e outro faz tempo que você não vê, ele se olha e fala, pá, né, que massa. Cara, se abraçaram os dois ali e tal. E quando Camilo viu Rita, ele pensou, véi, é bonita mesmo, cara. É bonita mesmo, meu irmão. Acertou, tá ligado? E esse olhar não é muito legal, mas continuamos, continuamos. Uma tragédia, a mãe de Camilo morre. Cara, uma tragédia. E aí, moçada, o amigo de Camilo... Opa, perdão. É certo, eu confundi tudo. O amigo de Camilo... A mãe de Camilo morreu, manja. E aí, cara, o Vilela falou assim, Piazão, eu sou advogado, eu vou realizar todo o trabalho de inventário, as coisas tem que arrumar, pá, não sei o quê. Pode deixar que essa parte de enterro, tudo eu cuido. Fique só com o pranto, com o luto, que é muito triste, né? Pô, morreu a mãe do cara, meu irmão. E a Rita disse assim, Piazão, eu cuido do teu coração. E ninguém melhor que ela pra fazer isso. Ou seja, Rita e Camilo ficaram mais próximos. Jogavam xadrez juntos, ficavam mais tempo juntos, Vilela trabalhando e a tragédia está pronta, né, moçada? Bem, a tragédia aconteceu aqui, num Apollo, né? Numa carruagem fechadinha. Aconteceu aqui, moçada. E vejam de quem é a culpa. Ó, velho. Fechadinhos ambos. Valem o carro de Apolo. Assim é o homem, assim são as coisas que o cercam. Camilo quis sinceramente fugir. Ele dizia assim, ó, não, né? E ela, como uma serpente, ó, envolveu o todo, fez-o estalar os ossos, traft, né? E derrubou o pingo do veneno em sua boca. Hã? Vexame, sustos, remorsos, desejos. Tudo sentindo uma mistura, mas a batalha foi curta e a vitória delirante. Adeus, escrúpulos. E flop, aconteceu, moçada. A traição se concretizou dentro de um Apollo. Velho, que desgraça, moçada. Que desgraça. Pois bem, quando o Camilo chegou para o trabalho, eis que tinha uma cartinha anônima lá. Dizendo assim, Piazão, eu sei o que você fez no verão passado. Ah, cara, deu ruim, moçada, deu ruim. E aí o que aconteceu? O Camilo falou, velho, eu não vou mais lá, cara. E nunca mais apareceu na casa do casal. Manja, ela perguntava, Vilela, e o Camilo, que fim levou? Ele, ah, mulher, ele é solteiro, Rio de Janeiro, né? Tá tendo um monte de baile, funk, por aí, tá curtindo a vida. Você acha que ele vai querer vir na casa de um casal, né? Assistir jogo na televisão, comer feijoada, capaz! E ela ficou, puxa, será que ele não me ama mais? Será que ele não gostou? E aí, essa preocupação dela levou ela até uma cartomante. E aí começa a história, moçada. Você viu que viagem, que loucura! Isso é maravilhoso, cara. E aí ela procura uma cartomante, posteriormente procura Camilo, e ambos têm mais um encontro romântico. Cara, agora sim ela conta pra ele que havia feito isso. E ele diz pra ela o porquê da sua ausência. Ele falou assim, cara, eu não tô indo mais lá por causa disso, velho. Ela falou, nossa, que tragédia, que não contou antes, pá, não sei o quê. Vamos seguir. Depois desse encontro, temos uma outra tragédia. Quando Camilo vem, volta para o seu escritório, para o seu trabalho, ele encontra lá uma cartinha, um telegrama, vamos dizer assim. Ninguém sabe o que é telegrama, vocês são novinhos. Mas enfim que seja. Vamos procurá-lo no Google. E aí, cara, quando ele chega lá, pega um telegrama, adivinha o que está escrito no telegrama? Mensagem de Vilela, dizendo assim, vem já já, preciso falar-te sem demora. Véi, vem comigo. Você conhece teu amigo há anos. Como é que vocês conversam por WhatsApp? Daí, louco, fuja, monstro. Daí, bruxa. Hã? Não é assim que você conversa? Ô, louca, velho, quanto tempo. Ô, visagem. Cara, é assim que a gente conversa com um amigo no WhatsApp. Daí, múmia. De repente, o teu amigo manda uma mensagem. Vem já já, preciso falar-te sem demora. O que você pensa, velho?
Deu ruim, deu ruim, cara. Cara, Camilo pensou em ir pra casa, pegar uma arma, velho. E ficou nervoso, velho. Não vou, mas tem que ir agora, vou, não vou. Acabou fundo, acabou indo, né, moçada? E chegando no meio do caminho, né, cara, uma tragédia. Um trânsito caótico, uma carruagem tombou, derramou óleo sobre a pista, é cavalo, enfim, não interessa. Derramou óleo sobre a pista, o cavalo cantou os cascos na rua, capotou, sei lá o quê. Trânsito caótico, velho. Ele olhou pra fora, um clima cinzento, Rio de Janeiro, né? Então um monte de vascaíno pela rua, ele pensou, cara, eu tô no inferno, velho, que isso, que horror, que horror. E corvos girando por cima da carruagem, falou assim, velho, eu vou morrer. Foi então que ele viu uma placa que dizia: o pastor Lúcio Hermano, que morreu após uma facada no coração, está contando seu testemunho agradecendo pelo milagre. Não, ele não viu essa placa, ele viu esta placa. Gente, a cartomante, 24 horas por dia, traga o seu amor, não sei o quê, né? Sabe? Ligue já, velho, ele viu essa placa, ele pensou, velho, é aquela cartomante. Gente, isso é importante. Camilo não acreditava nessas coisas. E ele foi meio tipo, ah, o trânsito é parado, tem um lugar ali, eu vou. Foi até lá, bateu na porta, né, ó. Aqui, ó. Hã? E falou, não vou, eu vou voltar. Quando ele pensou em voltar, eis que a cartomante abriu a porta. Uma velha italiana, magra, quase sem dentes na boca, chupando uma uva. Cara, você tenta imaginar uma velha, um lenço amarrado na cabeça, magra, chupando uma uva sem dente, ó. De repente, ó, pá, e cai aquela uva. Aquela uva fica rolando de um lado pro outro, e pá, cai a uva, tá ligado? Que trágico, que trágico. Pois bem, a cartomante falou, entre, piazão. Cara, ele entrou numa salinha mal alumiada, né? Gente, que mais? Cheirão de incenso, tá ligado, velho? Que mais? Tudo humilde. E isso traz mais credibilidade a uma cartomante. Manja aquele cheiro de incenso, coisas esotéricas, aqueles barulhinhos, né? Plim, né? Coisinha na porta e tal. Velho, que loucura, moçada. Hã? E aí ele entrou lá e ela falou assim, vejo que você está nervoso. E o pé derramando suor, tremendo. Não. Imagine. E ela pegou, jogou as cartinhas na mesa, gritou, né, e tal. E falou assim, vejo nas cartas que você levou um grande susto. O cara tá branco, suando, nervoso, e ela viu isso nas cartas. Veja que massa. Ele é verdade. Eu quero saber se vai acontecer uma coisa comigo ou com ela. Ela pegou, jogou as cartinhas de novo, olhou pra ele de novo e falou assim, piazão, relaxe. Ele sabe de tudo e aceita. Ela te ama mais que tudo. Vai em frente, pia, seja feliz. Dele, mas vai acontecer alguma coisa comigo com ela? Não, não vai acontecer nada com vocês dois. Curtam e seja feliz, rapazito, namorado. Cara, ele ficou tão feliz. Falou assim, quanto é que eu te devo? Hã? E ela falou assim, cara, o que teu coração desejar? Ó, ela não tem nenhum preço fixo, na verdade, ela tem o preço fixo, tá ligado? Mas ela falou o que ele queria ouvir, então ela quis falar, o que teu coração desejar? Ele pegou, deu 50 pra ela, cara. E aí ela cobrava, tipo, 20, sei lá o quê, deu 100 pra ela, tá ligado? Ela ficou, tipo, nossa, né, quer uma uva? Tinha aquela uva tudo mastigado, né? Ah, velho, o que aconteceu, então? Piazão, vá, seja feliz. Cara, quando ele saiu de lá, moçada, quando ele saiu da cartomante, olha como é que tava o trânsito. Um sol lindo e maravilhoso, o trânsito fluindo, tá ligado, velho? Pássaros a cantar, flamenguistas andando. Ele chamou o aplicativo lá, tinha vários cavalos disponíveis de Uber. Ele falou, velho, tô de boas. Entrou na carruagem e falou assim, cara, como é que eu pude pensar em ir pra casa, pegar uma arma? Ele é meu amigo, velho. Com certeza alguma coisa do trabalho que está aborrecendo ele. Que loucura, cara, da onde? E ele foi até a casa confiante do seu amigo. Pois bem, chegando lá, né, moça? Ele bateu a porta, né? O amigo falou, entre, tiazão. Hã? E ele, daí, louco, velho, quanto tempo e tal. Entrei e tal. A hora que ele entrou, o que ele viu? Cara, Rita, ensanguentada no chão, morta. E quando ele pensou em fazer alguma coisa, pá, um tiro pelas costas. Velho, e é desta forma trágica que termina o conto
A carteira de Machado. Oh, a cartomante. O próximo vídeo é a carteira, tá? A cartomante de Machado de Assis. Gente, espero que vocês tenham gostado, tá? Vou mandar umas listas de exercícios para vocês curtirem aí e já elas. Muito obrigado pela sua atenção e até nosso próximo encontro, se nos permitido. Tchau, povo, e até.